Olá, pessoal, tudo bem? Após o nosso passeio pela história do mobiliário, nós chegamos ao momento atual. A indústria moveleira se define atualmente de modo similar em todo o globo. Suas características se evidenciam por elevado número de micro e pequenas empresas, uso intensivo de mão de obra, utilização de insumos de origem natural e grande heterogeneidade tecnológica. O mercado moveleiro é marcado pela existência de muitos nichos, segmentando o tipo de uso, o material predominante da fabricação, a classe de consumo e até mesmo a faixa etária dos prováveis usuários. Por conta dessa heterogeneidade, nós vamos conhecer algumas classificações do móvel contemporâneo, para daí sim definirmos qual o tipo de móvel que nós vamos estudar nessa disciplina. Primeiro, vamos conhecer a classificação de acordo com a matéria-prima de base. O IBGE classifica a indústria de móveis com base nas matérias-primas predominantes. As categorias básicas são móveis de madeira, incluindo vime e junco, que constituem o principal segmento, com 91% dos estabelecimentos, e os móveis de metal, com 4% dos estabelecimentos. O restante diz respeito aos móveis confeccionados em plástico e outros materiais. Os móveis em madeira são divididos em dois grupos: móveis em madeira nativa e móveis em madeira de reflorestamento. Os móveis em madeira nativa estão sendo cada vez menos utilizados em razão da preservação ambiental. Os móveis em madeira de reflorestamento são mais comuns hoje, sendo o pinus e o eucalipto as principais madeiras de reflorestamento utilizadas. Fazem parte dessa classificação os móveis fabricados com chapas de madeira industrializada, além dos móveis em madeira maciça. Os móveis em metal podem ser separados em dois grupos principais. No primeiro grupo estão os móveis cujos elementos estruturais são em metal, que utilizam principalmente tubos e chapas. O segundo grupo são os móveis que utilizam ferragens em metal, como puxadores, dobradiças, corrediças, etc., utilizadas como acessórios em móveis de madeira e também de outros materiais. Os plásticos, as espumas, os tecidos, dentre outros, também são materiais utilizados na fabricação de móveis. Porém, a quantidade destes no universo geral dessa indústria é bem menor. Essa classificação, de acordo com a matéria-prima, visa facilitar algumas análises setoriais. Contudo, a principal matéria-prima para a fabricação de móveis até os dias de hoje é a madeira. Vamos ver agora a classificação segundo a categoria de uso. A indústria de móveis também pode ser segmentada por categoria de uso, em móveis residenciais, de escritório e institucionais. Vejamos cada um deles. Basicamente, são todos os tipos de móveis para uso em casa, com predominância de móveis em madeira, mas também com uso de metais e outros materiais. Corresponde a 60% do faturamento da indústria moveleira brasileira. Os móveis de escritório são compostos por mesas, cadeiras, armários e divisórias para uso corporativo. Corresponde a 25% do faturamento da indústria moveleira brasileira. São móveis mais complexos de serem fabricados e que empregam mais recursos tecnológicos do que os domésticos. Os móveis institucionais podem ser divididos em móveis escolares, móveis médico-hospitalares, móveis de lazer e móveis para restaurantes, hotéis e similares. Esse é um segmento de qualificação mais complexa, pois cobre uma variedade muito grande de produtos. Esse é um mercado mais difícil de ser quantificado,
mas estima-se que corresponda a 15% do faturamento da indústria moveleira nacional. Veja que o mobiliário residencial é o mais fabricado no Brasil. Possui maior quantidade de empresas e maior mercado. Contudo, é um móvel que não exige grandes investimentos em tecnologia para sua produção. Por isso, há muitas micro e pequenas empresas nesse segmento. Agora veremos a última classificação, segundo a modalidade produtiva. Nessa classificação, leva-se em consideração a maneira como o produto é fabricado, segmentando-se em produção seriada, produção modulada, móveis planejados e produção sob encomenda. Na produção seriada, o móvel é definido por um projeto único e é comercializado como tal. São exemplos dessa modalidade: mesas, cadeiras, estantes, sofás, ou seja, móveis comprados prontos em lojas de varejo. Os móveis modulados são subdivididos em módulos produzidos em série, que podem ser compostos no ato da venda. São exemplos dessa modalidade alguns modelos de sofá, estantes e cozinhas. Nesse caso, os módulos não possibilitam nenhuma personalização e oferecem um número limitado de combinações. Os móveis planejados são pré-determinados pelo fabricante em alguns aspectos, mas são finalizados apenas no ato da venda. Nesse momento, o consumidor poderá definir a configuração final, cores, acabamentos, ferragens e acessórios que irão compor o projeto. Porém, as dimensões e matéria-prima básicas são pré-determinadas pelo fabricante. São exemplos dessa modalidade os móveis para quarto, cozinha, banheiro, lavanderia, comercializados por lojas especializadas nesse tipo de modalidade produtiva. Os móveis sob encomenda ou sob medida são fabricados em função das necessidades do cliente, de modo personalizado e exclusivo. Nessa modalidade, o consumidor pode definir todos os aspectos do projeto, desde dimensões, matéria-prima, configuração, cores, acabamentos, acessórios e ferragens. Podem ser fabricados dessa maneira qualquer tipo de móvel, sendo muito vasto o número de exemplos. Os móveis planejados e sob encomenda são os que requerem o desenvolvimento de novos projetos no momento da venda e com a participação do consumidor. Os móveis seriados e modulados são projetados uma única vez lá na unidade fabril. Essa diferença é importante para o curso de expressão gráfica e, junto com outros aspectos, determina o foco que será dado nessa disciplina. Como vocês puderam perceber até agora, a indústria moveleira é muito ampla e não seria possível desenvolver projetos de móveis para toda essa indústria dentro de uma disciplina. Assim, nós definimos como objetivo dessa disciplina trabalhar com móveis em madeira, segundo a classificação por matéria-prima de base, por ser justamente o material mais expressivo para uso imobiliário. Na classificação por categoria de uso, os móveis residenciais são os mais representativos, o que também determinará o nosso foco de estudo nessa disciplina. E em relação à modalidade produtiva, os móveis planejados e sob medida se constituem num campo de trabalho mais amplo para o profissional de expressão gráfica, pois requerem novos projetos para cada consumidor. Bom, pessoal, com isso nós encerramos a aula de hoje. Nós vimos a classificação do mobiliário contemporâneo segundo a matéria-prima de base, segundo a categoria de uso e segundo a modalidade produtiva. Com base nessas classificações, começamos a definir o foco de trabalho dessa disciplina, em móveis de madeira e para uso residencial. Verificamos também que os móveis planejados e os móveis sob medida se constituem num campo de atuação mais amplo para o profissional de expressão gráfica. Na próxima aula,
Vamos nos aprofundar nas diferenças entre essas duas modalidades produtivas, o planejado e o sob medida. As referências dessa aula serão fixadas no final desse vídeo. Até a próxima!